Com a técnica de straight quilting, você consegue fazer qualquer tipo de quilting, qualquer coisa que a sua mente imaginar, você é capaz de quiltar. Se você souber fazer costura reta, você está apta, prontinha para começar a fazer lindas peças com quilting. Se você tem uma máquina de costura, você tem tudo que você precisa para aprender a fazer lindos quilts. Você não precisa de pezinho de quilting livre, você não precisa de réguas, você não precisa de nada, contanto que você esteja aprendendo a técnica do quilting fácil. Meu nome é Geraldina e eu te conheci na pandemia. Sim, tive problemas sérios de saúde na família, tudo. Então, o meu escape foi procurar coisas para fazer dentro de casa. E eu senti, assim, uma afinidade com o tipo do seu trabalho, porque eu tentei fazer o quilt livre, mas olha que de livre não tem nada, viu? E aí eu me encantei com o seu trabalho, então eu comecei a seguir. E agora no final do ano de 21 foi quando eu consegui entrar no seu curso. Eu tiro as medidas e vou formando ele do meu jeito. Eu ensino o passo a passo de como desenhar para quem nunca desenhou começar a ver que não é um bicho de sete cabeças. Digamos que você visse esse quilting aqui na internet. Você vai lá, mesmo que você não consiga imprimir, você dá, bate uma foto e daí começa com um papel em cima a tentar copiar e vai para a máquina quiltar. Desenho tem um monte, né? Só a gente começar a olhar ao nosso redor. Ontem eu estava falando na live que até esse desenho dessa cestinha aqui, ó, daria um lindo quilting esse desenhinho aqui, ó, um quilting de preenchimento. Então é só a gente conseguir abrir a nossa mente e perceber. Eu estava até com tecido aqui, não sei se eu guardei, não. Também falei na aula de ontem dos próprios tecidos, ó. Vai dizer que não dá um monte de inspiração de quilting aqui? Verdade, esse é Então bonito. a gente começa a olhar em volta e começa a ver que tem azulejo que dá um lindo quilting, que tem uma revista que você consegue tirar um desenho. Então, mesmo quem não sabe desenhar, eu sempre falo, você não sabe desenhar, mas você sabe copiar. Os grandes pintores, os grandes escultores, eles começaram copiando os professores deles, os mestres deles, né? Eles tinham um ponto de partida. Então, por que que a gente, meros mortais, não vamos copiar também? A gente, eu Verdade. sempre falo, a gente pode copiar, a gente só não pode, digamos que eu copie um desenho que foi criado por um Romero Brito, por exemplo. Não sei se você conhece o Romero Brito. É bonita as Mas o fotos. Romero Brito, você pode fazer algo parecido com a técnica dele, mas se você for copiar exatamente um projeto que ele fez, a gente consegue com tecido achar os mesmos tecidos que ele colocou naquela obra dele. Se a gente copiar igualzinho, é uma cópia, então a gente tem a obrigação de dizer que é uma releitura do trabalho do Romero Brito. A gente não pode simplesmente fazer um jogo americano copiando igualzinho e não citar o Romero Brito, porque ele vai meter um processo na gente, com certeza. Então eu sempre falo, não tem problema você copiar, porque na verdade você não está copiando, você está fazendo uma releitura. Mas quando você está fazendo uma releitura de um trabalho que já existe, você tem por obrigação judicial, inclusive, citar da onde veio a tua fonte. Quando Entendi. você está copiando e adaptando, tipo, peguei um coração, um quilting, alguma coisa na internet, comecei a mesclar e comecei a misturar e comecei a criar, daí sim a criação sua, você não precisa citar da onde que saiu. Porque você pegou um pedaço de outro, um pedaço de outro e criou o teu próprio desenho de quilting. Agora, quando você está fazendo uma réplica ou tentando fazer muito parecido com alguém que já fez, e isso serve para qualquer coisa. Se você aprender um trabalho na internet, uma bolsa, uma carteira, uma necessaire, você está fazendo igualzinho, você só está mudando o tecido, não custa nada você dizer que você aprendeu com artesã tal, porque senão periga lá ver o teu trabalho postado e não gostar, né? Que você não citou. E não tem nada demais a gente citar, né? Quem está ensinando na internet está ensinando sabendo que está ensinando para os outros assistirem, aprenderem e se inspirarem e copiarem, né? É, se Eu gostar, acho que é. fazer. Porque eu comecei pelo iniciante, né? Então, já fiz todas as peças, agora só falta unir. E fora isso, quando eu te conheci, eu fiz esse trabalhinho aqui, ó. Esse aqui foi. Esse daqui você fez diferente. Que eu fiz com um coração e você fez uma flor. Se não me engano, mas esse daqui
É o que eu amo. Adoro, da minha toalhinha de bandeja. Isso. Nossa, eu falei assim, mas eu não vou conseguir fazer, eu não vou conseguir fazer. Mas quando eu consegui, que terminei, nossa, foi muito assim, gratificante, né? E depois das aulas que você também do Esquenta, esse aqui, ó. Esse também é um trilho de mesa. E esse aqui é o avesso, né? Esse daqui eu já fiz por conta de vendo, eu fiz o grande e fiz o pequeno também. Aí o pequeno eu adaptei, né? Porque as medidas foram completamente diferentes. Esse daqui também foi de um esquenta. Exatamente, o meu é roxo, o meu é este aqui. Esse daqui, eu ainda nem terminei ele. E o mais recente foi a da borboleta, que você falou que agora ela estava voando. Ai, ficou lindo! Oh. Esse não tem nem o que falar, porque eu já vi ele, já comentei sobre ele. E esse aqui... Deixa eu explicar o que estava voando, que antes ela não estava toda, ela estava querendo bater asas, mas não estava voando. Ficou lindo, e eu tinha essa borboleta há muito tempo, mas eu falei, imagina que eu vou conseguir fazer, né? E fiz um outro também, que olha, esse aqui, ó. Lindo também, criação tua, né? Você pegou um e adaptou. Isso, ó. Aqui e eu... aí tá bem nítido o que eu falei na live de ontem, de anteontem com a... Alícia, né? Com a Alícia. O quanto quando a gente quer destacar uma peça, o quanto é a mesma coisa que eu mostrar aqui, ó. Quando eu mostro aqui, de longe, praticamente você não vê o quilting, né? Isso. Aí quando você olha aqui, você vê o quilting nitidamente. Então eu sempre falo para as alunas, se vocês querem... que o quilting se destaque, vocês peguem um tecido, não precisa ser liso, ó, aqui é um poazinho, ó. Chega perto e vê que é um poazinho. Mas um tecido que seja um padrão, quase que de longe, você dê a sensação de que é um tecido liso. Porque daí o quilting se destaca. Eu sempre falo, se você quer destacar o teu quilting, você faz num tecido neutro e você faz o quilting que ele já se destaca. Se você quer destacar mais ainda, você faz no neutro, com uma cor contrastante. Notem que aqui na parte do matelassê, você vê o matelassê, mas você não. Você acha que o tecido é um matelassado, né? Porque ele tá bem neutro, porque eu fiz com linha invisível. A linha invisível ela é de nylon. Então, mesmo que você chegue perto, ó, Você não tanto vê, de um né? lado quanto do outro, você vê a costura ali, mas você não vê a linha ali. Diferente deste meu aqui. Ah, não, acho que esse daqui eu também fiz com a linha invisível. Daqui eu também fiz com a linha invisível. Eu gosto muito de usar na linha de contorno. Deixa eu tirar esse fiozinho. Na linha, no quilting de preenchimento, eu gosto de usar bastante a linha invisível. Aqui do lado avesso você vê bem, ó. Que aqui tá em rosa, mas aqui tá invisível. Mas olhe como ele não se destaca tanto aqui, no lado do Isso. tecido estampado. E neste lado, mesmo sendo um batik, que é um tecido manchadinho, você vê bem o quilting, né? Então, eu sempre falo para as alunas, quando vocês estão iniciando e estão inseguras e querem treinar um quilting numa peça, procurem fazer linha bem próxima do tom do tecido e procurem fazer um tecido estampadinho miúdo. Nada de um estampado muito grande, mas um estampadinho miúdo, o quilting tende a desaparecer. Quem está olhando a peça vai ver o quilting, mas não vê os erros, porque eles ficam meio que disfarçados ali. Entendi. Quando você já tiver muito boa, daí sim você pode fazer em tecido liso, em tecido mais clarinho e com linha contrastante, porque daí sim o quilting vai aparecer, né? Porque eu fiz os do curso, aí eu usei a linha branca com tecido colorido, né? Nossa, aí aparece bastante os errinhos, né? E o meu problema são as curvas. Não mais tanto, né? Porque para quem fez essa borboleta, não pode dizer que tem problema com curva. Ai, ganhei meu dia, então. Quem fez essa borboleta e todas essas florzinhas, folhinhas que tem ali, tem um monte de folhinha ali, Isso. não,
Não pode usar mais a desculpa que tem medo de curva, porque não tem problema. Já domina. Ah, então tá bom. Fico feliz. E você sabe que eu digo que a melhor maneira de você treinar o straight quilting é indo para a máquina costurar. Quanto mais você fizer costura, principalmente o matelassé, as pessoas acham que não. Mas principalmente você fazer o matelassé guiado, não o matelassé quando... Eu faço muito matelassé usando pé de máquina como guia, que daí você não precisa ficar riscando. Mas para quem está treinando o quilting, o straight quilting, quem está treinando fazer as linhas e se manter nas linhas, isso é o melhor exercício que tem. Espero que você tenha tirado algum proveito desse bate-papo gostoso. Muito, muito. Tirei muito proveito mesmo. E que você vá para a máquina fazer peças lindas com o quilting, que esse é o nosso objetivo. As alunas felizes fazendo peças maravilhosas. É, mas eu fiquei assim com um frio na barriga, viu? De ver, eu falei assim, nossa, eu acho que agora eu fui muito longe de participar com a Bia no programa ao vivo. Meu Deus do céu, onde que eu fui amarrar? Imagine! Foi difícil, não foi, né? Não foi, não. Não podia, não. Pelo contrário, me diverti, aprendi bastante. A primeira vez que você me respondeu no zap, eu falei assim, nossa, mas será que é a Bia mesmo, né? Ainda perguntei para a Margarida, é a Bia mesmo ou ela tá de brincadeira? Ela tá falando sério ou ela tá de brincadeira? Ela falou, não, ela tá falando sério. Mas sempre é assim, volta e meia as pessoas principalmente quando elas estão querendo, estão participando da semana de Quilting Fácil, vem meu nome lá e manda mensagem para mim. Mas acham que estão mandando para a equipe, para alguém da equipe. Daí alguém, ai, muito obrigado por ter respondido, avise a Bia que eu adoro as aulas dela. Daí eu falo, mas você tá falando com a Bia. sou eu mesma, quem mais você pensou que fosse dela? Não, mas eu tô falando da Bia Dalda. Eu falei, mas sou eu mesma. Eu já não fui assim tão direto com você. Primeiro eu perguntei pra Margarida. Eu falo para as madrinhas, o que essas alunas pensam que eu sou? Eu acho que elas pensam que eu sou um ser que não existe, né? Um ser que está lá só no YouTube. É, de carne e osso, né? De carne e osso. É, e... carne e osso, que nem vocês. Eu tenho menos ossos que vocês, porque só na mão a gente tem um monte de ossos, né? Então eu tenho bem menos ossos que vocês, mas... Continua sendo. Ô, Bia, você está mostrando a sua mão aí. Quando eu te vi a primeira vez, eu fiquei olhando assim, né? Você ali com a maior destreza, né? Com a mão, tudo. E você falava, eu falava assim. E a gente tem as duas mãos e reclama. A gente Exatamente. Tem que agradecer a cada minuto da nossa vida pelo dom da gente estar aqui, né? Vivos, podendo fazer quilting, podendo bater papo, podendo se divertir. Muito então, obrigada por compartilhar com as meninas aqui a sua história de vencedora. A borboleta que está voando. E continue fazendo quiltings lindos como você tem feito, porque as suas peças estão maravilhosas. Você obrigada. Sabe? Parabéns! Obrigada. A professora aqui está dando nota 10. Opa! Obrigada!